E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo aí pro canal. Pra quem tá acompanhando o canal, é aquele Gol G4 que a gente resolveu o ar-condicionado, né? E hoje eu vou ensinar vocês, né? Eu até pensei que era o compressor, né? A gente tava com medo de ser o compressor, esse barulho. Mas depois que eu arrumei o ar-condicionado ali, não, o barulho não era no compressor. Então eu vou ensinar vocês o que eu fiz pra resolver, vou dar uma dica pra vocês. O que eu fiz para resolver esse defeito desse barulho aqui. E o defeito estava ali, ó. Tá vendo? Não sei se vocês conseguem ver no vídeo, olha lá, o rolamento do tensor, ele tá meio que sambando, ele tá para frente e para trás, tá vendo? Não é para cima e para baixo, que isso aí é o funcionamento normal do tensor, é para frente e para trás, olha lá, ele tá torto, tá vendo? Então eu já comprei já comprei um outro tensor, né? Um esticador aqui da correia. E a dica que eu tenho pra vocês é uma chave 16, ó. Vocês vão usar uma chave 16, um pito 16, né? E tem que ser catraca, senão ele não consegue entrar dentro do espaço ali, ó, e soltar. Se for uma chave, ele vai ficar pegando. Então, ó, esse aqui é o esticador, né? Ele é o tensor da correia, né? É um tensor automático, né? Que fica tirando a folga da correia ali conforme ela funciona, né? Então, eu acabei comprando outro. E já vou falar pra vocês a dica que eu tenho pra, se você quiser economizar dinheiro, quiser trocar o tensor, dá pra trocar só esse rolamento da ponta, mas aí você tem que comprar um de uma boa qualidade. Então pessoal, vou dar uma dica pra vocês, ó. Esse aqui é o tensor, tá vendo? Raramente dá problema. O que acontece? Costuma quebrar, né? Essa mola aqui, ó, essa mola que faz o esticamento da correia, né? Tá vendo? Pode ver, ela é uma mola difícil de dar problema lá, ela não quebra. Ou ela escapa ali, tá vendo? Ali dentro ali. Deixa eu até colocar a luz aqui pra vocês verem. Olha lá, ela pode escapar ali, quebrar aquela pontinha ali, né, ó. Ou aqui também, só que é difícil, ó. Então o que eu notei aqui, tá vendo, ó? A marca do tensor é Roltens. E aqui o rolamento que tava na ponta já é de outra marca lá, tá vendo? Então ó, o defeito era nesse rolamento aqui, ó. Ele tava, como eu posso dizer, aqui descentralizado, ó. Aí ficava sambando ali na correia, né? Entendeu? O esticador esticava, né? A correia, mas esse rolamento aqui ficava oscilando, por isso ficava aquele barulho na correia. Beleza? Então o que aconteceu aqui? O pessoal costuma trocar só esse rolamento, né, ó? Mas muitas vezes não bate, ó. Não bate o tamanho, ó. Tá vendo? Não bate o tamanho, não é uma qualidade boa. Então o certo é fazer o quê? Fazer igual eu fiz ali, trocar inteiro. Eu comprei o tensor, né, já com o rolamento já casado com a peça ali, né? Entendeu? O pessoal costuma, né, querer economizar, trocar só essa parte aqui, não bateu. Ou a qualidade ruim, né, um rolamento bem barato aí, uma qualidade ruim, acaba tendo esse problema aí, né? Ou descentralizou esse rolamento aqui, ó, ou é a qualidade ruim mesmo que tá fazendo fazer o barulho lá. Então isso aqui é difícil dar problema, mas se você quiser economizar, você usa essa peça aqui. Mas na hora de comprar o rolamento lá que vai aqui, pegar um de uma marca boa, entendeu? Pega um de uma marca boa, do mesmo tamanho, que tem uns que é menor. Tem que medir o tamanho. Pega de uma marca boa, que provavelmente vai resolver o problema, tá? E confere também um outro rolamento que vai fixado lá no suporte do alternador, né? Confere se ele tá bom também. No meu caso aqui, o rolamento tava fazendo barulho, eu troquei também. Mas não era o que tava causando o barulho da correia, tá? O barulho da correia tava devido a esse rolamento de má qualidade que põeram aqui na ponta. Aí, ó, sem nenhum barulho mais. Olha o que eu falei pra vocês aqui, ele vai em cima, tá vendo? É um guia da correia, é o menorzinho. Olha lá, o menor vai em cima. Beleza, pessoal, espero ter ajudado vocês aí. E se deu certo aí, dá um alô nos comentários aí, deixa o seu like, beleza? Se precisar de alguma dúvida aí, só deixar nos comentários que eu vou estar respondendo, beleza? Valeu!